Muito bem. Então Isa agora vai pegar agora o S7. Não é Isa? Esse tá. Isso, vai pegar o quê? A caixinha de som. Que o teste no caso é de que hoje? É da caixinha de som, não é isso? Então, muito bem. Deixa eu dar o play. Bota lá a caixinha. Esse aí tá aqui. Quer mais jogar esse daqui? Qual, isso aqui? Bota aí. Da foto uma vez que bicho com a gente. Quem tá presente, a novinha sapiente. Uma vez que bicho com a gente. Quem tá presente, a novinha sapiente. Aí falei assim pra ela, ó. Aí falei assim pra ela, ó. Oi, oi, oi. Vai com o bumbum. Fica com o bumbum.